Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas.
spree. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado.
Mais um para a equipe vermelha. Dominando. A equipe azul foi destruída.
neutralizado. Yes.
O inibidor da equipe vermelha foi destruído. A equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.